E aí, pessoal, tudo bem? Vejam só essa magnífica mansão mobiliada em Marbella, na Espanha. Essa linda, maravilhosa casa está situada em uma área residencial exclusiva em Los Monteiros Playa. Olha só. Veja só essa mansão à venda, toda mobiliada, com obras de arte em todos os cômodos praticamente. Sala de estar, uma área de 2.500 metros quadrados, sendo 1.382 metros construídos. Ela fica lá no leste de Marbella. Olha só. Área externa com vista para o mar, piscina. Ela tem segurança 24 horas com ronda e também alarme. Possui uma sala de jantar comum e uma sala de jantar para inverno. Olha, linda demais. Quanto você acredita que vale uma residência dessa magnitude? Olha só os quartos. Ela possui um deck na beira da piscina. Olha, que linda banheira. Demais, né? Ela tem uma sala de jantar comum e uma sala de jantar de inverno, eu já disse, né? Tem 2 garagens para 3 carros. Área de spa com ginásio. Ela está à venda nesse site que apareceu aí. Olha só, quartos com vista para o mar, quase todos. Tem uma piscina coberta e aquecida, sauna, adega com bar, sala de massagens. É tudo o que precisa ter em uma mansão e mais algumas coisas. Tem uma sala de cinema com lareira, inclusive. Uma sala de jogos. Olha só, piscina coberta e aquecida, inclusive, né? Academia, mesa de bilhar. Quanto você acredita que vale aí uma mansão desse tipo? Ela está à venda aí no site rightmove.com.uk. Se inscreva no canal. Divulgamos aí sempre para vocês que se inscrevem no canal e ativam o sininho. Imóveis urbanos, residenciais e também imóveis rurais. Somente imóveis de altíssimo padrão. Imóveis de luxo e... Sai da... Foi mal aqui. Imóveis de luxo, pega aí nossa playlist, dá uma olhadinha e comente, ok? Se inscreva no canal também Bola de Fogo Kids Master, que é um canal aí para criançada, com vídeos de jogos, desenhos. Valeu, boa sorte na compra desse imóvel. Talvez ele não esteja disponível no dia em que você estiver assistindo ao vídeo, mas dá uma olhadinha aí no site que tem imóveis à venda na maior parte aí do planeta Terra. Tem imóveis em várias cidades, em vários países. Valeu! Lembrando que um primo meu, o site é confiável, um primo meu comprou uma casa em Londres através desse site, beleza? Valeu, fui!